Vamos abrir as nossas Bíblias no Evangelho de Mateus, capítulo 5. Evangelho de Mateus, capítulo 5, nós leremos do verso 38 ao verso 42. Evangelho de Mateus, capítulo 5, versos 38 ao verso 42, que diz assim: Ouvistes que foi dito, olho por olho, dente por dente. Eu, porém, vos digo, não resistais ao perverso, mas a qualquer que te ferir na face direita, volta-lhe também a outra. E ao que quer demandar contigo e tirar-te a túnica, deixa-lhe também a capa. Se alguém te obrigar a andar uma milha, vai com ela duas. Dá a quem te pede, e não voltes as costas ao que deseja que lhe emprestes. Oremos. Pai, dá-nos compreensão da tua palavra, Senhor. Nós, por nós mesmos, não podemos extrair dela a mensagem que tu queres transmitir aos nossos corações, a menos que o teu Espírito nos assistas nesta hora. E é por isso que nós te pedimos que o Senhor possa conduzir essa mensagem aos nossos corações e nos convencer a aplicá-la às nossas vidas. Oramos por isso e fazemos tudo em nome de Jesus. Amém. Conta-se uma história que uma vez um cliente enfurecido chegou no balcão de uma cafeteria e fez o pedido. A atendente atendeu cordialmente e pediu o nome dele para colocar no pedido. Ele não entendeu o motivo e começou a dar piti no balcão de atendimento, fazendo escândalos, ofendendo a atendente e a humilhando. A gerente viu aquilo, deu um sinal para a atendente, que recuou, e ela então preparou o café que estava sendo solicitado e colocou sobre o balcão. Passaram 10, 15 minutos, aquele rapaz que ficou enfurecido por não ter entendido o motivo de ser pedido o seu nome, chegou no balcão, viu o café e falou: esse café aqui é o meu? A gerente falou: não sei, não tem nome. Situações como essas são mais corriqueiras do que muitas vezes nós imaginamos. As pessoas nos ofendem, as pessoas nos machucam, as pessoas revelam os nossos segredos sem a nossa autorização e usam o nosso nome em situações e com propósitos totalmente fora daqueles que nós gostaríamos. Não demora muito, nós procuramos uma maneira, um jeito, uma oportunidade para retribuir o mal que as pessoas fazem conosco. Nem sempre a maneira como nós buscamos retalhar o mal que as pessoas nos fazem é tão explícito, é tão escandaloso. Nós agimos muitas vezes com discrição mesmo, como foi demonstrado aqui nessa história verídica que aconteceu numa famosa cafeteria, uma rede de cafés que nós temos aqui em Goiânia. Isso é bastante comum. E histórias como estas apenas revelam a natureza do nosso pecado e como nós sofremos por causa desta natureza. Nós produzimos nas nossas relações um falso conceito de justiça e estamos tentando colocar em vigor esse conceito de justiça que nós mesmos produzimos. Para nós faz muito sentido, quando somos ofendidos, como somos maltratados, retribuir, responder com a mesma medida com a qual fomos tratados também. E essa é a lógica de toda forma de vingança, de retaliação. A lógica, ela é bastante simples. Quando você me faz o mal, você me dá o direito de fazer o mal com você também. E dentro dessa lógica, a humanidade nunca deixou de praticar o mal, nunca deixou de produzir a maldade nas suas relações. Então, aqui nesta passagem que nós lemos, vemos que Jesus, ele ensina aos seus discípulos sobre como interromper esse ciclo vicioso de maldade. Se eu faço mal contra você, e nisso você se sente no direito de fazer o mal contra mim, Jesus vai dizer que a única possibilidade de interromper esse ciclo vicioso de maldade é se alguém ceder.
Esse alguém abrir mão do seu suposto direito de retribuir aquele que lhe faz mal. E esta palavra de Jesus é uma palavra bastante dura e que desafia a nossa natureza, o nosso senso de justiça. Porque tudo o que nós aprendemos instintivamente e habitualmente é não levar desaforo para casa. Se alguém nos desrespeita, se alguém nos ofende, nós não sossegamos, até quando nós vemos aquele que assim agiu contra nós também ser ofendido e também ser humilhado. Jesus aqui está ensinando para os seus discípulos, de acordo com o contexto, sobre como aplicar a lei às suas vidas, vivendo uma justiça superior àquela que era vista entre os escribas e fariseus. As autoridades religiosas daquela época se autoproclamavam modelos para a sociedade e fiéis à lei, mas na verdade tudo isso não passava de aparências. O próprio contexto nos mostra que Jesus, ao ensinar esses princípios da lei aos seus discípulos, ele também está fazendo uma denúncia às autoridades religiosas daquela época. A primeira denúncia que ele faz, a primeira reprovação que ele faz, é que aquelas autoridades não tiravam a vida das pessoas, mas em seus corações reservavam ódio nos seus relacionamentos contra as pessoas. Depois, a partir do verso 27, Jesus ensina um princípio da lei para os seus discípulos, demonstrando como a justiça dos escribas e fariseus era praticada. Eles não adulteravam do ponto de vista físico, fora do casamento, mas eles acumulavam nos seus corações imaginações e pensamentos promíscuos quando olhavam para outras mulheres. E ainda incitavam e eram negligentes para com seus próprios casamentos. Isso está dito entre os versos 27 ao verso 32. Mas não bastando isso, aquelas autoridades também não usavam o nome de Deus em vão, mas faziam falsos juramentos diante de Deus e também diante dos homens. E aqui na passagem que nós lemos, Jesus faz uma quarta denúncia quanto ao modo pelo qual aquelas autoridades religiosas viviam supostamente a sua fé ou as suas tradições na presença de Deus. Eles eram vingativos nos seus relacionamentos, com base numa falsa interpretação, numa interpretação muito equivocada a respeito da lei. Então, eles eram também vingativos. E tudo isso mostra que por trás das aparências de fidelidade daquelas autoridades, eles eram semelhantes aos sepulcros caiados que Jesus fala lá em Mateus capítulo 23, verso 27. Eles, semelhantes aos sepulcros caiados, eram brancos por fora, ou seja, sua santidade era apenas externa, aparente, porque no seu interior o que se acumulavam eram trevas, eram valores e eram princípios que Jesus aqui, ao ensinar aos seus discípulos sobre como viver a justiça do reino de Deus, diz que eram valores bastante reprováveis. Assim eram os escribas e fariseus. Então, Jesus aqui, a sua intenção com esta passagem é de conduzir os seus discípulos a um padrão mais alto, mais excelente de espiritualidade, em conformidade com a verdade e com o propósito final do reino de Deus. E esta, portanto, é também o meu propósito aqui ao expor esta passagem, que eu estou dividindo em três seções. Esta é uma estrutura padrão presente aí do verso 21 até o verso 48 do capítulo 5. Primeiro, ele faz uma declaração daquilo que é dito na lei, no verso 38. Segundo, ele, no verso 39, na parte A, ele declara qual é o princípio da lei que os escribas e fariseus não observavam, mas que agora os seus discípulos deveriam observar. E do verso 39b até o verso 42, Jesus ele faz quatro aplicações. Na verdade, uma aplicação, mas essa aplicação é demonstrada e apresentada a partir de quatro ilustrações para facilitar o entendimento sobre como colocar em prática aquele princípio que ele declarou no verso 39, parte A. Então, vamos ver, primeiramente, aqui o que diz a lei. A lei é bastante clara, ela está dito exatamente assim. Verso 38, ouvistes que foi dito, olho por olho, dente por dente. Esta porção da lei
Ela é tirada do contexto da lei de retaliação, que se encontra em Êxodo capítulo 21, Levítico capítulo 24 e Deuteronômio capítulo 19. Qual foi o propósito dessa lei? O propósito desta lei foi de orientar as punições e limitá-las pela justiça. Imagina cada um, de acordo com o seu próprio senso de justiça, agindo nas relações. Aquilo que para mim é justo, para você pode ser injusto. Então, a lei foi dada para que a justiça fosse cumprida e também essa justiça fosse vista e interpretada dentro de determinados limites para que não houvesse abuso na sua aplicação. Ou seja, o propósito dessa lei foi de garantir a punição de forma proporcional à ofensa, que a penalidade fosse justa ao grau do crime cometido. Aliás, o nosso Código de Disciplina nos instrui a aplicar a pena de acordo com a falta. Então, tem os atenuantes e tem os agravantes. É muito semelhante à lei de retaliação que nós encontramos aqui no Pentateuco. Então, a penalidade não poderia exceder o crime. E, de acordo com essa lei, a autoridade para punir estava fundamentada na autoridade, na figura daqueles que governavam, na justiça e não no indivíduo. Porque os escribas e fariseus estavam extraindo as orientações divinas para o Estado de Israel no tocante à aplicação da justiça e estavam trazendo essas leis para o âmbito pessoal, cometendo vários abusos nas suas relações. Essa lei era um instrumento do tribunal, um meio de satisfazer as exigências legais e as sanções penais do Estado de Israel. Não foi uma lei para endossar a vingança pessoal. Assim, essa lei foi o começo da misericórdia em uma sociedade impiedosa. Só para os irmãos terem uma ideia, estudando esse texto aqui, se acidentalmente você ferisse uma pessoa e essa pessoa viesse a morrer, dentro do contexto histórico do povo de Israel, toda a sua família estava sujeita, vulnerável também à pena de morte. Então, é muito desproporcional. E foi por isso que Deus deu essa lei, essa instrução aos tribunais, ao Fórum de Justiça do povo de Israel, para que a justiça ela fosse aplicada de maneira, parece redundante, mas justa, considerando a proporcionalidade da gravidade com a devida aplicação da justiça. Então, o que está dito na lei está correto. O que não estava correto era o entendimento e a aplicação da lei que os escribas e fariseus estavam fazendo. Por isso, o verso 39 começa dizendo: eu, porém, ou seja, contra a maneira que esta lei estava sendo interpretada e aplicada, eu agora vou dizer para você qual é o princípio que está escondido nessa lei. Qual que é o propósito dessa lei? E como nós devemos tratar essa lei? Aí ele faz a declaração do princípio da lei na sequência do verso 39, dizendo: não resistais ao perverso. No tocante ao que a lei diz para o ambiente dos tribunais, está correto. Agora, vocês estão trazendo esses princípios para as relações pessoais. Então, quanto às relações pessoais, o que vocês precisam entender é o seguinte: não resistais ao perverso. É o que ele diz. Contra a má interpretação dos escribas e fariseus, que estimulava a violência, a retaliação, a vingança nas relações, em nome da lei, Jesus direcionou ao entendimento do princípio correto, a uma retidão mais elevada, abolindo qualquer tipo de vingança, de retaliação nas relações pessoais. Não resistir aqui, ou se opor, significa aquele que não se opõe, ou que age igualmente na mesma proporção da maldade. Não entra em disputa com aquele que está fazendo mal contra você, como se estivessem concorrendo. Eu faço mal com você e você faz o mal maior comigo, e eu não posso me sentir injustiçado. Eu tenho que responder numa proporção de maldade ainda maior contra você. Se você me traz um prejuízo, pode ter certeza que eu vou fazer um prejuízo maior. Então Jesus está dizendo: nas relações pessoais vocês não podem resistir, ou seja, vocês não podem entrar nessa disputa de quem é capaz de fazer mais mal contra o outro.
Esse é o princípio que Jesus está ensinando aqui. O que ele estava tentando transmitir para os seus discípulos é sobre o exercício da graça e da misericórdia nos relacionamentos. Jesus, no meio das maldades humanas, num ambiente terrivelmente hostil da raça humana, Jesus veio, sofreu na mão dos principais sacerdotes, anciãos do povo, das autoridades, inclusive diz o evangelista João que ele veio para os seus, mas os seus não receberam. Em contrapartida, o que Jesus fez foi demonstrar o amor do Pai. A resposta que Jesus deu para esse ambiente foi de amar, de interceder, inclusive na cruz. Ele disse: Senhor, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Mas é importante dizer aquilo que Jesus não disse com essa declaração, porque pode parecer, em dado momento, que o que Jesus está ensinando aqui é que nós devemos ser permissivos ou até omissos diante da prática da maldade. E não é isso que Jesus está querendo dizer. Aliás, ele mesmo, lá em Mateus capítulo 21 e Marcos capítulo 11, vemos que quando ele chegou na porta do templo, na casa do seu pai, e viu aqueles cambistas usando aquele espaço de maneira indevida, ele se irou naquele momento. Ele se indignou com a maldade que estava sendo praticada ali nas relações abusivas contra aqueles humildes que vinham de longe peregrinando e que se levassem um animal na viagem, chegaria até o templo o animal ferido, cansado e não estaria em condições de ser sacrificado em oferta ao Senhor. Então as pessoas maliciosamente resolveram transformar a porta do templo num balcão de negócios, vendendo animais a preços abusivos, e a maldade estava acontecendo terrivelmente nas relações. Jesus não se conformou com aquilo, expulsou com um chicote na mão, e expulsou todos aqueles cambistas e revirou as suas mesas. Então Jesus não está aqui dizendo que nós não temos e não devemos nos indignar com o mal. Sim, devemos nos indignar com o mal e não nos conformar com ele. Mas o que Jesus está dizendo aqui também, exatamente isso, que nós não devemos ser permissivos e omissos com o mal. Vamos nos lembrar que Jesus, no capítulo 18, como é descrito lá, quando ele foi interrogado pelo sumo sacerdote, ele não aceitou a maldade das palavras do sumo sacerdote, deu uma resposta elegante, mas verdadeira. O sumo sacerdote lhe bofetou, lhe deu um tapa na cara, porque ele não aceitou, calado, as mentiras que estavam sendo ditas a respeito dele. Mas, dito isso, considerando isso, é importante dizer que o que Jesus está dizendo aqui é que nós não devemos resistir ao mal, ou seja, não retribuir o mal com o mal, não oferecer o rancor ou ódio aos que nos maltratam ou nos desrespeitam, não buscar uma oportunidade para nos vingar, procurando uma maneira de prejudicar quem nos prejudica, mas sair desse caminho, resistir esse desejo mal no nosso coração. Todos nós sabemos que quando ofendidos, a maldade invade o nosso coração e somos capazes de produzir os mais terríveis pensamentos contra aquela pessoa. Jesus está dizendo que nós devemos resistir esses desejos, esses impulsos maldosos, maliciosos do nosso coração e não atendê-los. Agir contra eles, contra esses desejos maliciosos do nosso coração e exercermos misericórdia nas nossas relações. Assim como a lei de retaliação fora dada para os tribunais a fim de orientar os juízes na execução da justiça no Estado de Israel, a vingança deve ser confiada a Deus e nunca deve ser praticada no âmbito das relações pessoais. Nunca deve ser praticada no âmbito das relações pessoais. Paulo, recordando o que é dito em Deuteronômio capítulo 32, verso 35, ele disse na Epístola aos Romanos capítulo 12, verso 19, as seguintes palavras: se possível, quanto depender de vós, tende paz com todos os homens. Não vos vingueis a vós mesmos, amados, mas dai lugar à ira, porque está escrito: a mim me pertence a vingança, eu que retribuirei, diz o Senhor. A vingança, a retribuição, a retaliação pertence ao Senhor, não pertence a nós, povo de Deus.
pertence ao Senhor. E ele insiste em 1 Tessalonicenses 5,15 com essas palavras: evitai que alguém retribua a outrem mal por mal. Pelo contrário, segui sempre o bem entre vós e para com todos. E Pedro, na sua primeira epístola, capítulo 3, verso 8 ao verso 9, disse também: finalmente, sede todos de igual ânimo, compadecidos, fraternalmente amigos, misericordiosos, humildes, não pagando mal por mal ou injúria por injúria, antes, pelo contrário, bendizendo, pois para isto mesmo fostes chamados, a fim de receberdes bênção por herança. Os apóstolos estão andando nas mesmas palavras de Jesus, que disse: não resistais ao perverso, interrompa o ciclo vicioso de maldade. Contra o mal que te oferecem, oferece o bem. E com base nesse princípio, a partir do verso 39, a parte B até o verso 42, Jesus faz aqui agora uma aplicação desse princípio, oferecendo quatro ilustrações. A primeira ilustração vai dizer respeito ao dano físico. A segunda ilustração vai dizer respeito ao dano material. A terceira ilustração vai dizer respeito sobre o dano profissional e, por fim, o dano financeiro. Então, a primeira parte, segunda parte do verso 39, Jesus, ele diz o seguinte: a qualquer que te ferir na face direita, volta-lhe também a outra. Com essas palavras, Jesus está ilustrando como colocar em prática esse princípio. Olhando rapidamente a passagem, parece que é uma injustiça que Jesus está demonstrando aqui. Só um minuto. Mas é importante nós entendermos o que Jesus está ensinando para os seus discípulos. Como viver uma justiça acima da justiça dos escribas e fariseus. O crente não deve retribuir insultos com insultos, nem mesmo quando envolve danos físicos. Virar a outra face significa que uma pessoa não desafia, vinga ou entra em ação legal contra o seu ofensor. Pelo contrário, exerce paciência e confiança de que a vingança pertence ao Senhor. Se alguém te ofende, muitas vezes a melhor coisa que nós fazemos, ao invés de abrir a nossa boca e devolver um insulto, às vezes o melhor que nós fazemos é dar a eles o nosso silêncio, para não falar algo que possa ofender também. Às vezes a melhor coisa que nós fazemos é de nos resignar, às vezes nos afastar de determinados relacionamentos, para não pecarmos contra aqueles que Deus está dizendo: olha, não retribua mal com mal. Não retribua mal com mal. Às vezes o silêncio é a melhor coisa que nós fazemos. Se a pessoa nos insultou, nos ofendeu, nos trouxe algum tipo de prejuízo, muitas vezes somos orientados aqui por esse princípio, a não ir lá e exigir ou provocar a ele algum tipo de prejuízo também. Segundo, Jesus diz no verso 40, ao que quer demandar contigo e tirar-te a túnica, deixa-lhe também a capa. A palavra demandar significa, o significado dessa palavra demandar aqui, é tirado do contexto judicial e se refere a uma disputa na justiça pelo direito a algum bem. Por isso a palavra diz: ao que quer demandar contigo, disputar contigo. E qual que é o bem que está sendo disputado? A túnica. O objetivo é tirar-te a túnica. A túnica era uma vestimenta interna, sob um longo manto externo chamado de capa. A túnica ela era barata, era feita com tecido mais pobre, era um tecido mais fino, e era comum naqueles dias as pessoas usarem a túnica e ter outras túnicas em casa. A capa era diferente, era de um tecido mais nobre, havia adornos e havia muitos adereços, porque o objetivo era demonstrar beleza. E por isso a túnica era muito cara. Lá em Êxodo capítulo 22,
nós lemos que era comum as pessoas terem apenas uma capa em casa, enquanto a túnica, tinham muitas túnicas em casa. O cerne da questão levantada aqui por Jesus é que o cristão não deve permitir que a relação entre irmãos seja destruída por causa de brigas por propriedades e disputas na justiça. Ele deve aprender a confiar em Deus e a viver a favor da paz como algo mais importante do que bens nos relacionamentos. Então, se os nossos adversários querem entrar na justiça para disputar conosco um bem que, diante dos valores que somos ensinados na palavra de Deus aqui, Jesus está dizendo, ceda, abra mão do seu direito, ceda e dá a ele ainda a capa. Não tem nada mais humilhante do que isso. Não tem nada mais humilhante do que isso. De você fazer algum mal contra alguém, machucar alguém, e você ter uma resposta positiva dessa pessoa. Uma demonstração de amor por você. Isso humilha aquela conduta pecaminosa no outro. É exatamente isso que está sendo ensinado aqui por Jesus. Se alguém não ceder, esse vício de maldade nunca será interrompido. Se alguém não ceder dentro de casa, nas relações conjugais, nas relações com os filhos, nas relações profissionais, se alguém não ceder, nunca haverá paz. É preciso que alguém tenha coragem e tenha nobreza desses valores do reino de Deus para recuar. E recuando, interromper a ofensa, o insulto, a agressividade, a hostilidade, a capacidade do outro produzir mal sobre mal, seguindo, obviamente, o exemplo do próprio Senhor Jesus. A terceira ilustração que Jesus nos dá aqui se encontra no verso 41. Se alguém te obrigar a andar uma milha, vai com ele duas. Naqueles dias, os cidadãos eram recrutados para o serviço forçado pelos romanos. Eles estavam sob o governo romano, sendo obrigados a trabalhos forçados e muitas vezes eles estavam sendo, inclusive, maltratados. Além de muitos outros trabalhos, nós nos lembramos aqui de Simão de Cirene, que testemunhando a Jesus carregando a sua cruz, foi obrigado pelos romanos a ajudar-lhe a carregar a cruz também. Ele foi obrigado a um serviço forçado, mas ele fez aquilo que tinha sido determinado para fazer. E a milha que nós temos aqui na passagem, se alguém te obrigar a andar uma milha, essa era uma milha romana. A milha romana correspondia a 1.000 passos, ou a 1,6 km. Era uma viagem até relativamente pequena, mas Jesus está dizendo, se alguém te obriga a andar uma milha, ande duas. Cristo está dizendo aqui que se um crente for forçado a caminhar uma milha, deve ir duas mais longe. Mas, uma vez, direitos, mesmo os direitos de liberdade, não são a principal preocupação do crente, mas aliviar os seus fardos pela obediência ao Senhor. Se uma milha era significativa atender às obrigações, a segunda significava fazer aquilo que não se tinha direito. Eu não tenho obrigação, eu não tenho direito, mas ainda assim eu faço isso por você. Ainda assim eu faço isso por você. Você vê constantemente situações assim, num supermercado, você está vendo uma pessoa passando dificuldade ali, você não tem obrigação de atender, mas você faz aquilo que está fora da sua obrigação. Essa é a segunda milha. A segunda milha aqui não é aceitar convenientemente, alegremente, uma humilhação dobrada. Mas a segunda milha aqui significa fazer aquilo que nós não temos obrigação, tendo como propósito produzir o bem a favor de alguém, inclusive daqueles que nos oprimem, inclusive a favor daqueles que nos ofendem. Jesus ensinou a fazer mais do que nos é pedido e ir além da nossa obrigação legal. Ao contar uma parábola para ensinar sobre perdão, lá em Lucas capítulo 17, versos 9 e verso 10, Jesus disse o seguinte:
porventura terá de agradecer ao servo, porque este fez o que lhe havia ordenado? Assim também vós, depois de haverdes feito quanto vos foi ordenado, dizei: somos servos inúteis, porque fizemos apenas o que deveríamos fazer. O servo útil, nessa parábola que Jesus está contando, considerando o seu contexto, é aquele que foi ofendido e que tem o direito de se resignar no seu rancor e na sua amargura. Mas ele anda a segunda milha no sentido de oferecer perdão e misericórdia àquele que lhe ofendeu. A última ilustração que Jesus nos dá, aplicando aqui esse princípio, está no verso 42. Dá a quem te pede e não voltes as costas ao que deseja que lhe emprestes. Aqui, Jesus está reforçando tudo o que disse antes. Ou seja, a grande ética da vida cristã é dar e não receber. É dar, seja doando, seja emprestando, ou seja, viver em função da necessidade dos outros. E isso coincide exatamente com o testemunho de Jesus. Em Marcos capítulo 10, verso 45, Jesus disse que ele não veio para ser servido, mas ele veio para servir e dar a sua vida por resgate de muitos. O maior exemplo que nós temos desse princípio é o próprio Senhor Jesus Cristo, que segundo o testemunho do apóstolo Paulo em Filipenses capítulo 2, ele, subsistindo na forma de Deus, assumiu a forma de servo e foi obediente ao Pai até a morte e morte de cruz. Pelo que Deus lhe deu nome superior a todo nome. E o que importa é que todos confessem que Ele é o Senhor. A retribuição é do Senhor. O que cabe a nós é o servir e é nos dar. Então, se te pede para trabalhar até um determinado horário, quem sabe você trabalhar um pouquinho a mais, demonstrando paciência, demonstrando amor, demonstrando esforço, demonstrando interesse. Se você faz apenas aquilo que lhe pede para fazer, você não está fazendo nada mais do que aquilo que é legal e é óbvio. Mas quando você vai além, quando você vai além, quando você oferece, quando você oferta, quando você dá, e aquele não está esperando, isso faz muita diferença na vida de quem recebe. Isso é graça, isso é misericórdia nos relacionamentos. Cristo, é claro, o crente deve viver em prontidão, com uma disposição para dar e emprestar quando é procurado por ajuda. Ele não vive para esta terra e este mundo. Ele vive para Deus e para o céu. A sua cidadania está nos céus, de onde aguarda o Salvador, diz o apóstolo Paulo em Filipenses capítulo 3, verso 20. Qualquer preocupação que tenha por este mundo e suas posses é apenas para satisfazer as necessidades da vida e ajudar os outros. Nós temos entre nós muitos irmãos que padecem necessidades, muitos missionários que esperam por recursos, por ofertas, por contribuições voluntárias, quando temos muitas vezes mais do que para as nossas próprias. Sem essa disposição, ele facilmente se precipita à disputa física, material, profissional e até mesmo à avareza, acumulando privilégios apenas para si, e isso seria um desastre para qualquer cristão. O crente, à luz dessa ilustração que Jesus está trazendo no verso 42, deve ter uma prontidão diferente. Ao esperar dos outros aquilo que eu desejo, eu sou o primeiro a oferecer aquilo que esperam. O crente está pronto, sempre disposto a servir, a doar, a cooperar, a levantar um pouco mais cedo, a emprestar, a dar quando alguém lhe pede alguma coisa. Esse é o princípio, é a ética que excede a justiça dos escribas e fariseus. A disposição para dar, a disposição para emprestar, ou seja, a disposição para servir a necessidade do outro, inclusive daqueles que são os nossos ofensores. Como nós podemos aplicar tudo isso à nossa vida? Quero trazer, nesta ocasião, pelo menos dois conselhos. Primeiro, quando alguém te ofender, quando alguém te machucar,
lhe causar algum tipo de prejuízo moral, não vá prejudicá-lo falando mal dele para outras pessoas. Fale bem. Fale bem. Não entre no espírito da ofensa, retribuindo mal com mal. Se alguém te ofendeu, e você não tem capacidade de falar bem de quem fala mal de você, pelo menos não abra a boca para não pecar. Não faça isso. Não ofenda quem te ofendeu. Não ofenda quem te ofendeu. Jesus nos ensina que quando alguém nos ofende, o nosso dever é procurar reconciliação. Ele também nos ensina que quando nós ofendemos, precisamos procurar aquela pessoa para lhe pedir perdão. Mas nunca retribuir o mal com o mal. Buscar com todos os esforços possíveis a paz nos nossos relacionamentos. Quem sabe nesta hora, aí no seu coração, você se lembra de situações como essas, de pessoas que te machucaram, te ofenderam, que causaram prejuízos. Lembre-se, esta é uma oportunidade que todos nós temos para praticarmos o bem. Temos esse dever, temos essa consciência, e é para esse elevado nível de espiritualidade que somos aqui desafiados por Jesus. Nesse mundo hostil, perverso e de valores tão decadentes, devemos funcionar dentro desse sistema como luz do mundo, como sal dessa terra. Ao invés de retribuir o mal com o mal, oferecer como resposta o bem para os nossos relacionamentos. Segunda aplicação que eu quero trazer para todos nós neste momento é que, diante de tudo isso que nós ouvimos aqui nesta noite, lembre-se de um princípio que foi dito aqui: o Senhor é aquele que retribui, o Senhor é o nosso vingador. É o nosso vingador. Embora sejamos aqui instruídos a recuar em momentos de pressão e de tensões, coloque tudo diante do Senhor. E Ele, mais do que nós, sabe aplicar a sua justiça. É só uma questão de tempo. Ah, mas se tem algo que eu já descansei o meu coração é a respeito desse princípio. Mais cedo ou mais tarde, o Senhor retribui. Mais cedo ou mais tarde, o Senhor exerce a vingança. A justiça é dEle. Como a nossa justiça é imperfeita, se avançarmos e nos precipitarmos e darmos resposta aos nossos sentimentos tumultuados e perturbados, nós vamos cometer injustiça e vamos pecar. Ao invés disso, apresentemos ao Senhor as nossas causas, aqueles que nos ofendem, aqueles que nos machucam, aqueles que falam mal de nós. Vamos orar por essas pessoas? Vamos pedir para que Deus assuma esse assunto, que Ele tenha nas suas mãos essa causa, mas nunca, nunca adotemos métodos vingativos, por mais discretos que sejam. O nosso desafio e a instrução que recebemos da parte do Senhor é praticarmos o bem nos nossos relacionamentos e assim darmos testemunho de que Cristo Jesus, o Rei dos Reis, contra todas as maldades que fizeram contra Ele, exaltou a Deus, oferecendo amor e bondade aos seus inimigos.